baixinho que ninguém pode saber que a gente tá aqui. Pode falar pra todo mundo. Dia 15 tem revelação ao vivo no Multishow. E você está convidado pra assistir de camarote. Revelação 360 graus ao vivo, direto de Brasília. Dia 15, 6:30 da tarde, ao vivo na TV e na web. Ela rouba a cena, ela é turbinada.